Só a gente está de volta ao vivo para toda a região e o SBT no interior está lançando uma campanha solidária para arrecadar leite, pessoal, para instituições e famílias atendidas pelo Fundo Social de Solidariedade de Aracatuba. O motivo é fácil de entender. Com a pandemia e a crise, muita gente está precisando, claro, da sua ajuda. Vamos ver. O leite é o primeiro alimento da vida de uma pessoa. Para os bebezinhos, o ideal é que sejam um materno. Mas quando ficamos mais velhos, o leite ainda faz diferença na alimentação. Sem falar que vai bem com um cafezinho, aquele famoso pingado. E também é ingrediente de inúmeras receitas deliciosas. Ou seja, o leite faz parte do nosso dia a dia. Mas nem todo mundo pode comprar. Por isso, o SBT no interior lançou a campanha solidária Vaquinha do Bem. Para arrecadar a maior quantidade de leite possível. E você pode ajudar. É fundamental que todos, todos façam, não só nós como empresa, mas nós como pessoa física também, a gente participe, porque é um número muito grande no nosso mundo a gente não percebe mas é um número muito grande de pessoas necessitadas que foram jogadas num, num limbo com toda essa crise política, crise econômica, crise social, crise. De saúde pública, então aumentou o número de pessoas com necessidades básicas que elas, elas por si só não conseguem atender. A campanha quer incentivar a população e os empresários a participar com doações de leite. Para isso, foram definidos vários pontos de arrecadação. Em Aracatuba, as doações podem ser feitas na sede da prefeitura. No Fundo Social de Solidariedade, nas quatro unidades dos supermercados Rondon e na sede da emissora, na Avenida Prestes Maia, 781. Em Rio Preto, o ponto de coleta também está na sede do SBT, rua Prisciliano Pinto, 2331. Em Prudente, o leite pode ser entregue na Avenida Coronel Marcondes, 871, no primeiro andar, onde funciona o SBT. Todo o leite arrecadado será entregue para o Fundo Social de Solidariedade de Araçatuba que fará a distribuição para as mais de 18.500 famílias e 43 entidades cadastradas. Só em campanha que a gente consegue receber o leite. Então alguém pergunta o que nós, o que vocês precisam? Sempre nós pedimos o leite. Que o leite assim é uma coisa que hoje realmente não temos nenhum. Então dentro da nossa cesta não tem. E muitas pessoas vêm, muitas entidades nos ligam. Olha, nós estamos precisando de leite. Entre as entidades que vão receber o leite arrecadado com a vaquinha do bem do SBT está o Asilo São Vicente de Paulo. Atualmente o asilo acolhe 42 idosos, entre homens e mulheres. E como eles dizem por aqui, toda ajuda é muito bem-vinda. Até porque o asilo sobrevive principalmente doações por mês o asilo utiliza em média 120 litros de leite um alimento importante para a dieta dos idosos com a pandemia tudo ficou mais difícil as doações diminuíram as pessoas diminuíram né o acesso ao asilo então tudo é muito bem vindo né então seja o leite seja em outras fontes todo o recurso é muito bem vindo e muito bem utilizado então nos ajude a ajudar um número maior de pessoas. Muito legal, pessoal. Quem está em casa pode realmente ajudar. A gente observou aí a lista de vários lugares, várias cidades da região. Vamos ser solidários. Lembra quando a gente precisou fazer a doação de águas, a arrecadação de águas para o pessoal de Mariana? Agora, mais recentemente, a gente ajudou aí, né? A gente viu a sociedade se organizando para poder angariar fundos, doações para o pessoal atingido pela chuva na Bahia e também em Minas Gerais. Vamos ajudar a nossa região, vamos ajudar quem tanto precisa aqui doando leite. Vamos acompanhar essa vaquinha do bem do nosso SBT Interior.